bate palmas, aclamai a Deus com júbilo. Aleluia, aleluia, aleluia. Povos, batei palmas, aclamai a Deus com júbilo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, é assim às vezes quando está muito frio que nós compreendemos como é bom andar à luz do sol, como o sol nos aquece, como ele nos ilumina, mas muito maior e melhor do que essa luz é a luz que vem de Deus. E é nessa luz que devemos procurar andar também. Quando nós saímos dessa luz e caminhamos na escuridão, então, quando tudo começa para nós a ficar confuso e difícil, prestemos bem atenção no Evangelho de hoje, pois nos vai falar desses apóstolos que ramavam ou andavam sem a presença do Senhor Jesus. Pois devemos sempre procurar sair das trevas também do pecado para a luz de Deus. Reconheçamos agora mesmo as nossas culpas para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor nosso Deus, sol que ilumina todos os homens, concedei ao mundo a paz duradoura e fazei brilhar em nossos corações a luz admirável que orientou os passos dos magos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, se Deus nos amou, também nós devemos amar-nos uns aos outros. A Deus ninguém jamais o viu. Se nos amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós e em nós o seu amor é perfeito. Nisto conhecemos que estamos nele e ele em nós, porque nos deu o seu Espírito. E nós vimos e damos testemunho de que o Pai enviou o seu Filho como Salvador do mundo.
Se alguém confessar que Jesus é o Filho de Deus, Deus permanece nele e ele em Deus. Nós conhecemos o amor de Deus por nós e acreditamos no seu amor. Deus é amor. Quem permanece no amor, permanece em Deus e Deus nele. Nisto se realiza a perfeição do amor de Deus em nós, porque somos neste mundo como é Jesus. E assim temos plena confiança no dia do juízo. No amor não há temor. O amor que é perfeito expulsa o temor, porque o temor supõe um castigo. Quem teme não é perfeito no amor. Palavra do Senhor. Senhor, todos os povos, todos os povos da terra, virão adorar-vos, Senhor, todos os povos, todos os povos da terra. Concedei ao Rei o poder de julgar e a vossa justiça ao Filho do Rei. Ele governará o vosso povo com justiça e os vossos pobres com equidade. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos, todos os povos da terra. Os reis de Tarsis e das ilhas virão com presentes, os reis da Arábia e de Sabá trarão suas ofertas. Prostrar-se-ão diante dele todos os reis, todos os povos o hão de servir. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos, os povos da terra. Socorrerá o pobre que pede auxílio e o miserável que não tem amparo. Terá compaixão dos fracos e dos pobres e defenderá a vida dos oprimidos. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos, todos os povos da terra.
Jesus Cristo, anunciado aos gentios. Glória a vós, Jesus Cristo, acreditado no mundo. O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Depois de ter matado a fome a 5.000 homens, Jesus obrigou os discípulos a subirem para o barco e a subirem antes dele para outra margem, em direção a Betsaida, enquanto ele despedia a multidão. Depois de a ter despedido, subiu a um monte para orar. Ao anoitecer, estava o barco no meio do mar e Jesus sozinho em terra. Ao ver os discípulos cansados de remar, porque o vento lhes era contrário, pela quarta vigília da noite, foi ter com eles, caminhando sobre o mar, mas ia passar adiante. Ao verem Jesus caminhando sobre o mar, os discípulos julgaram que era um fantasma e começaram a gritar, porque todos o viram e ficaram atemorizados. Mas Jesus falou-lhes logo, dizendo: tende confiança, sou eu, não temais. Depois subiu para junto deles no barco e o vento amainou. Todos se encheram de espanto, porque o seu coração estava endurecido e não tinham compreendido a multiplicação dos pães. Palavra da salvação. Meus irmãos e minhas irmãs, cada pormenor da palavra de Deus no dia de hoje é verdadeiramente não só inspiradora, como que deliciosa em cada um dos seus pormenores. Ora, vejamos. O Senhor Jesus, depois de ter multiplicado os pães, seríamos levados a crer de que, diante de tamanho prodígio e da aclamação dos homens, o Senhor Jesus iria aproveitar aquela oportunidade, ficando no meio deles. Mas vemos como ele dá-nos um ensinamento muito grande. Em primeiro lugar, que não devemos viver à sombra dos louros daquilo que nós fizemos. E depois não podemos viver somente da ação e prescindir na nossa vida do importante aspecto da contemplação, da oração. Assim o Senhor Jesus, depois daquele momento em que esteve com aquela multidão, isola-se, vai para o alto de um monte, põe-se a rezar. Exemplo, então, em primeiro lugar, de quando nós vivemos de ação, porque temos que trabalhar, faz parte dessa maldição desde o tempo de Adão, com o homem comeria o pão com o suor do seu rosto, e então temos aquela labuta diária, senão não há o pão. Mas o quanto não podemos viver só da ação, o quanto temos que preencher a nossa vida também com momentos de oração. Momentos em que propriamente não nos isolamos da sociedade, mas retiramos um pouco
Não para ficar a pensar só nos nossos problemas, nas nossas coisinhas, porque há uma espécie de isolamento que é negativo, que leva até a tantas depressões. Quem se começa a fechar num quarto e a ficar que nem o passarinho no fundo da gaiola, ali, passarinho também quando deixa de andar a esvoaçar de um lado para o outro e mete-se no fundinho da gaiola e empena ali todas as suas peninhas, daqui a pouco estica o pernil. Assim também há certas formas de isolamento que não nos fazem bem. Mas quando é para retirar-nos um pouco, às vezes, do convívio social, para convivermos com Deus, não é para ficarmos a pensar, ai, aquele que me tratou mal, ai, aquele que olhou torto para mim, ai, eu que tenho este problema, ai, eu que tenho uma orelha torta, ai, eu que me dói a pontinha do dedo do pé. Não. Esquece. É aquele isolamento da sociedade para estarmos mais presentes diante de Deus, para nos dedicarmos à oração, para o convívio com Ele, para escutarmos aquilo que Deus nos tem a dizer. E ou nós vivemos disso, ou nós ficamos mais ou menos como os apóstolos, de coração endurecido. Diante do milagre da multiplicação dos pães, não compreendiam. Seu coração estava endurecido, depois ficamos com dificuldade para entender as coisas espirituais. Depois pegamos na Bíblia e achamos, ai, não entendo nada disto. Depois o padre diz uma coisa a mim, não entendi nada do que o padre disse. É porque, se eu for a dizer como descontar no IRS, ou como vamos prestar toda a atenção, vamos tirar que aquilo eu quero saber. Se eu disser uma nova fórmula de emagrecimento, ai, como é que é, que daqui a pouco volta o calor e eu vou para a praia, quero estar ali, trinca espinhas. Se eu der uma fórmula de um aminoácido, antiácido, não sei o quê, que faz a gente rejuvenesce nas células, toda a atenção, que a gente das revistas, ou que sai no jornal, entendemos tudo. E quando chega às coisas espirituais é uma dificuldade, uma aridez. É o nosso coração, está petrificado. É o nosso coração que está duro. Porquê? As coisas materiais. Vivemos para elas. Trabalhamos para elas. Pensamos nelas. Às vezes precisamos daquele oxigênio, da sublimidade, sem o qual começamos a intoxicar-nos no materialismo. Segundo lugar, como a vida fica tão mais difícil se não nos colocamos na presença de Jesus. Eis os discípulos que se metem ao mar, mas sem Jesus na barca. Como pode ser uma vida sem Jesus? É como a vida deles aqui. Punham-se a remar e não saíam do mesmo sítio, porque os ventos e as marés lhes eram desfavoráveis. Sem Jesus na nossa vida, tudo fica mais difícil. Parece que não saímos do nosso sítio. Parece que andamos a remar contra as marés. Uma vez contava-me um rapaz que pôs-se a nadar e quando se deu conta uma correnteza começou a levá-lo e ele dizia, era um bom nadador, e que disse que começou a nadar e olhou para o fundo e viu uma conchinha e disse, é lá, que esta conchinha deve ter um caranguejo que ela está à mesma velocidade que eu. Depois deu-se conta que a conchinha estava parada, que a maré que era contrária, e que ele nadava, coitado, e não saía do sítio. Lá teve que ir até um barco, se não me engano, para socorrer lá, foi uma aventura. Mas é esse sentimento. Estamos na vida, cansamos-nos, estamos fatigados, a luta para nós pesa, e parece que não saímos do mesmo sítio. O que está a faltar? Jesus. Mas está a faltar uma vida sem espiritualidade, uma vida quase de ateu prático. E então o Senhor vai-lhes mostrar que tem poder sobre a matéria. Tal como tinha poder para multiplicar os pães, tinha poder para caminhar sobre as águas. É Deus. Ele é o Criador de todos aqueles elementos. Caminha sobre as águas, põe-se na barca e com uma palavra apazigua a perturbação dos seus discípulos. E com uma palavra
cala os ventos e as tempestades. Mostra assim que tem o poder sobre os ventos, sobre as águas, sobre a matéria, pão, peixe, o que for. E assim, se prestamos bem atenção na palavra de Deus, iluminamos também a nossa existência. Para que a perturbação? Para que às vezes ficamos tão envoltos em trevas? Caminhamos na luz. Procuremos esse sol que nos ilumina e que é Jesus, sem o qual vivemos confundidos na escuridão. Irmãos e irmãs, que este Evangelho de hoje nos mostre como não vale a pena fazer-nos ao mar sem estarmos muito bem acompanhados, como precisamos dele, precisamos do convívio com ele, precisamos, sem dúvida, de ter Jesus no centro da nossa vida. Amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. E como nos lembra também a primeira leitura, é o nosso coração que deve estar posto em Deus, deve estar posto nos irmãos, e então não tem tempo para a preocupação. Irmãos e irmãs, vivemos muito mais no Senhor para sairmos deste materialismo que nos oprime, que nos deixa fatigados, para podermos ramar rumo àquele céu sem o qual não conseguimos nada se não tivermos na barca da nossa vida o Senhor Jesus. Irmãos e irmãs, Deus é amor, e quem permanece no amor permanece em Deus e Deus nele. Vamos pedir-lhe confiadamente: Senhor, fazei que nos amemos uns aos outros. Senhor, fazei que nos amemos uns aos outros. Pelas várias igrejas cristãs e seus pastores, para que o amor de Cristo até ao martírio as desperte para a urgência da unidade, oremos, irmãos. Pelos homens de coração endurecido, para que abram os olhos ao amor de Deus e lhe agradeçam todo o pão que Ele lhes dá, oremos, irmãos. Pelas mulheres que cuidam dos mais pobres, para que sejam anúncio alegre da salvação e testemunhem que no amor não há temor, oremos, irmãos. Pelos casais da nossa terra e do mundo inteiro, para que saibam amar-se com simplicidade, tornando-se eles próprios sinais do amor de Deus, oremos, irmãos. Pelos membros da comunidade paroquial, para que sintam que Deus os ama como Pai e se aproximem daqueles que ninguém atende, oremos, irmãos. Senhor, dai-nos a graça de confiar no vosso Filho, mesmo quando o vento forte nos é contrário, pois bem sabemos que Ele segue no nosso barco. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos.
irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, fonte da verdadeira devoção e da paz, fazei que esta oblação vos glorifique dignamente e que a nossa participação nos sagrados mistérios reforce os laços da nossa unidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em Cristo, luz do mundo, revelastes hoje a todos os povos o mistério da salvação e, manifestando-o na nossa natureza mortal, nos renovastes com o esplendor da sua imortalidade. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, Hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor, Hosana, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo.
Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o início do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com todas as bênçãos espirituais em Cristo. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que vivamos escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em caridade na sua presença. Ele nos predestinou de sua livre vontade para sermos seus filhos adotivos por Jesus Cristo. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito
Santo sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Oremos. Sustentai, Senhor, o vosso povo no presente e no futuro com os auxílios da vossa infinita bondade, para que com as alegrias que dispondes no seu caminho se dirija mais confiadamente para os bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Vou agora abençoar os objetos religiosos, porventura tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.